this must seem like the darkest day of your life. I know you miss your mother. É, vamos lá, porque eu tenho certeza que vocês já estão querendo me matar, né? Putz, o Jukiba postou um monte de vídeo na quarentena, aí ele sumiu. É porque, pessoas, a quarentena, talvez ela tenha continuado pra vocês, mas pra mim ela parou, eu tive que voltar a trabalhar. Né? Então, vamos tentar correr atrás do prejuízo. E olá, pessoas, aqui quem fala é o Jukiba e o assunto vai ser sempre terror. E sem perder tempo, antes de qualquer coisa, eu preciso continuar sugerindo a vocês que curtam a página do IPN aqui no Facebook, porque é só lá e apenas lá que vocês vão saber qual o próximo filme que este canal vai revisar. Também devo encarecidamente solicitar que vocês ativem as notificações no celular para que vocês não percam os vídeos que eu lançar por falta de aviso. Tudo bem que eu lanço vídeo uma vez na vida e outra na morte, né? Mas aí quando eu lançar o vídeo na vida, vocês não o perdem por falta de notificação. E pessoas, é sério, tá? Por favor, ativem o sininho, porque vocês sabem que o YouTube não tá notificando todo mundo. E aí, pra muita gente, às vezes pode parecer que eu sumi de novo, mas não, é porque o sininho não tá acionado e você não tá recebendo, tá bom? Sério, aciona agora aí. E você que não é inscrito, pelo amor de Deus, você tá esperando o quê? Por favor, você não gosta da gente? Ou gosta? Se gosta, por favor, se inscreve aí. Nossa, tô animado hoje. Vamos lá. É, o que eu já falei? Ah, e claro, a gente também tá no Instagram, por onde eu eventualmente tô fazendo lives e por onde eu vou anunciar as novidades que fatalmente estão por vir. Por favor, sigam a gente lá também. Vamos lá. Vocês já sabem que mais detalhes vêm no final do vídeo. Já sabem que esse vídeo tem spoiler, que é a revelação final do enredo. Então, preparados ou não? Partiu. Bom, é o seguinte. Para entender a segunda e, por enquanto, última parte dessa franquia, não é rigorosamente necessário ter visto a primeira, porque a própria continuação já contextualiza ligeiramente os fatos que a antecedem. É evidente que seria bem interessante a gente se situar no tempo e espaço para não perder nenhum detalhe, e eu normalmente faria um breve resumo dos acontecimentos da parte 1. Como a parte 2 já faz esse resumo, eu preciso fortemente sugerir que vocês assistam o nosso vídeo do primeiro filme para que nenhuma informação lhe seja privada e o entendimento da parte 2 enquanto franquia seja completo. O link da parte 1 está no card. Bom, eu não vou resistir, eu vou acabar fazendo um breve resumo. Vamos lá. É, pessoas, a imprensa americana então reportava ao mundo o misterioso desaparecimento de pessoas em solo doméstico delegados a um violento assassino em série que causou pânico regional e toque de recolher forçado aos moradores. As autoridades, porém, ainda não tinham a menor pista de onde encontrá-lo, exceto pelos estudos comportamentais de padrão e análises do modus operandi com que o assassino praticava seus crimes. Sua última vítima conhecida, ainda desaparecida, era um ex-detento chamado Arkin O'Brien, visto pela última vez à beira de uma estrada, onde foi socorrido das investidas do assassino num primeiro momento, mas terminou sendo recapturado ao seu domínio. É importante fazer essa contextualização aqui, porque a gente sabe que o Arkin O'Brien, nesse dia, trabalhava com a manutenção geral da residência de uma família rica por qual ele tinha bastante zelo e que, temendo pelos apuros de sua própria mulher endividada, decidiu roubar uma pedra muito preciosa daquela casa durante a noite, aproveitando-se de que tal família teria iniciado uma viagem durante a mesma tarde. Nessa volta à casa, pelo roubo da joia, o Arkin foi surpreendido quando percebeu que não era o único intruso ali dentro. E então a tentativa de furto se transformou em fuga para não ser pego roubando. Mas o outro intruso, de algum modo, teve tempo e habilidades de engenharia notáveis para montar armadilhas por toda a casa, inviabilizando a fuga de Arkin e depois da família que morava lá, que descobrimos não ter ido viajar. Então, isso significa que esse intruso, que chamamos de colecionador, causou naquela propriedade uma chacina sem precedentes até agora, mas que terminou com a intervenção policial que, como dissemos, primeiro conseguiu proteger Arkin e a pequena Rena, a filha caçula sobrevivente da família rica, mas depois essa intervenção policial foi atacada, causando a captura do ex-detento, até então, de paradeiro desconhecido. A imprensa local agora noticia a caça ao assassino implementada pelas autoridades para, se Deus quiser, capturar o serial killer e dar fim a esse pesadelo que a região passava em terror e paranoia. Helena Peters é uma linda e educada jovem, e rica, diga-se de passagem, que levava a vida morando com seu pai, recluso desde que perdeu sua esposa e mãe de Helena, quando ela ainda era criança. Contudo, apesar dos pesares, Helena tinha namorado e amigos que zelavam por seu bem-estar. Missy era a melhor amiga dela, certeza, e acabou de chamá-la para uma festa particular, já que Brian, namorado de Helena, disse estar bastante atarefado no trabalho para vê-la naquela noite.
Então, senhoras e senhores, sextou. Na mesma festa, ela viu Brian beijando outra menina. Gente, ó, o que era pra ser uma noite pra esquecer dos problemas virou um pesadelo que Helena agora se vê na posição de acordar. O curioso é que um verdadeiro pesadelo mortal ainda estava por acontecer e ninguém ali na festa perdia por esperar. Quando Helena saiu da multidão pra esfriar a cabeça, ela deu de cara com uma misteriosa caixa vermelha, sobre a qual subitamente se moveu e fez barulho, o que despertou nela a curiosidade de abrir. Ela abriu a caixa e dentro dela estava Arkin O'Brien. A última vítima desaparecida do colecionador foi encontrada, mas o problema de ter aberto a caixa é que essa atitude traria consigo implicações mecânicas por toda a festa. Vou explicar. Ao abrir a caixa, além de uma lança ser alvejada na direção deles, cuja qual eles conseguiram desviar, foi acionado um mecanismo de tração infiltrado por entre as paredes do local que resultaria no ligamento de uma espécie de bobina gigante que girava lâminas de aço por toda a pista de dança. Isso significa dizer que todas as pessoas na festa que dançavam naquele lobby foram dilaceradas como se fossem lixo, e as outras pessoas que não estavam nesse salão escaparam das afiadas lâminas de aço, mas não da morte inevitável em outra armadilha nos corredores rumo à saída. Isso, senhoras e senhores, era obra do colecionador. A gente já sabe que ele tem uma habilidade imensa na construção desses artifícios, sobre os quais usa ao seu favor para matar suas vítimas e sempre, sem exceção, levar uma delas consigo. Nesse caso específico, Arkin O'Brien, uma vez livre da caixa, conseguiu fugir. Mas Helena não teve a mesma sorte e tomou seu lugar trancafiada no baú para fazer parte da coleção. No hospital em recuperação, o Arkin recebeu a visita da mulher, mas temo que a visita mais importante tenha vindo depois. Um homem engravatado, sob permissão da polícia, entrou no quarto e lhe indagou sobre ter visto uma garota desaparecida no dia da festa. A menina era Helena. O rapaz chamava-se Lucello e era um empregado e grande amigo da família Peters, sobre a qual ele mesmo jurou proteger desde um acidente após o enterro da mãe de Helena, que quase deixou o pai dela inválido. Pela busca de Helena, Lucello agora liderava um grupo de mercenários e, como Arkin era o único sobrevivente, até então, era hora de ajudar. Senhoras e senhores, foi aberta a temporada de caça ao colecionador. Bom, por onde começar? O Arkin, como foi o último capturado pelo algoz, inevitavelmente esteve na sede do assassino, né, onde ele se escondia e se abrigava. Como nesse percurso, desde a captura até chegar no esconderijo, ele estava dentro da caixa, não tinha como ele saber o caminho até lá. Mas enquanto era levado, o ex-detento sabidamente fez marcações em corte no próprio braço quando sentia as curvas e as paradas que o assassino fazia ao volante. O lugar onde o colecionador estava assediado era um hotel chamado De Argento, há muitos anos abandonado, por qual Arkin, Lucello e sua equipe acabavam de chegar. Na real, o combinado mesmo era de Arkin não se envolver muito, né? Ele mesmo pediu isso. Ele só guiaria a trupe até o local e depois ia embora, mas por livre e espontânea pressão, teve que ficar. Com sua ajuda, a equipe conseguiu entrar no estabelecimento e de forma silenciosa agora vasculhava cada centímetro daquele lugar lúgubre e perigoso. O assassino, porém, não era trouxa e pelas várias câmeras instaladas pelo hotel, conseguiu perceber a entrada da gangue e se preparar para eventuais contra-ataques, sob os quais faria em forma de armadilha. Foi à espreita que ele conseguiu abater um dos mercenários do grupo chamado Lin e cuidadosamente, aos poucos, ele soltaria estratagemas necessários à sua segurança e contra a intervenção externa dos que lá o estavam por caçar. A primeira arapuca montada pelo algoz era humana, e aqui a gente descobre que algumas das pessoas desaparecidas e capturadas pelo colecionador foram violentamente drogadas em experimentos, o que fez delas praticamente mortas-vivas. Essa horda de zumbis animalescos foi pra cima do grupo que, armado até os dentes, facilmente se livrou da emboscada, apesar de já aceitar que um de seus membros já tinha ido para a vala. Instantes depois, um garoto aparentemente ainda lúcido os implorava por socorro, mas anexo ao pescoço dele havia um explosivo mortal que, além do dano natural de explodir, acionava uma outra armadilha montada no teto em que essa sim conseguiu pegar mais um dos capangas do time. Dessa vez, Dree foi para a vala. Nesse instante, Arkin julgou o ideal fugir da coerção da equipe para sair do hotel o mais rápido possível, aproveitando a distração das armadilhas e temendo que ele próprio reincidisse em ser pego. Do outro lado, porém, senhoras e senhores, Helena conseguiu escapar das travas da caixa que a aprisionavam e sozinha passou a buscar pela saída daquele labirinto infernal que parecia não ter fim. Enquanto o grupo a buscava de um lado, ela sem saber fugia pelo outro, e nesses caminhos sinuosos dentro do hotel, ela encontra Abby. A Abby, olha, ela era uma outra sobrevivente daquela
loucura doentia proporcionada pelo assassino, e que por estar presa lá há mais tempo, agora elas duas juntas poderiam se ajudar rumo à saída. O problema é que a Abby e nada eram a mesma coisa, porque a loira parecia totalmente traumatizada e paranoica, de modo que ela mais atrapalhava do que ajudava de fato. Ela praticamente surtou quando viu que Helena era deficiente auditiva e usava aparelho, alegando que, por aquele dispositivo, ela jamais poderia sair livre do hotel, o que a gente não entende a causação no primeiro momento. Esse surto fez a Abby gritar e atrair a atenção do colecionador pelo ruído, que tão breve se fez presente, mas não antes de Helena fugir. Então temos Arkin sozinho procurando a saída, Helena sozinha procurando o mesmo fim, e o time de mercenários, ou o restante do time, liderados por Lucello, procurando por ela, Helena. Pensa que é fácil? Pensa que é difícil? Como já visto anteriormente, os corredores pelos quais se aventurariam na fuga eram perigosos. As armadilhas eram frequentes e mortais, e cuidadosamente todos eles agora passariam a procurar pelos objetivos e, nesse caminho, conhecer a vida e obra do colecionador. O Arkin entrou numa sala exótica, em algumas delas na verdade, onde ele pôde ver que a natureza pelas quais o serial killer atuava tinha origens entomológicas e na vida selvagem. Entomologia é um campo da biologia que estuda os insetos e suas relações ambientais. Isso já não seria novidade para o ex-detento, uma vez que durante a primeira intervenção do assassino sobre que foi vítima, ele viu que o mesmo tinha preso por aranhas ao salvá-la da morte certa no porão da família rica, pela qual ele, Arkin, trabalhou na ocasião em que foi pego. Isso se provava também quando, pelos laboratórios de experiência do assassino, ele presenciou corpos humanos mutilados guardados em câmaras de embalsamento dispostos de modo expositivo. Esses corpos rearranjados lembravam estruturas de insetos e também de artrópodes aracnídeos. Essa associação nos permite especular que o motivo do surto de Abby ao saber do problema auditivo de Helena se justificava pela microfonia do aparelho auditivo capturar frequências similares à dos insetos, de que o colecionador tanto estudava. Existem pesquisas que desenvolveram, por exemplo, aparelhos auditivos humanos baseados no mecanismo de audição de uma mosca, e talvez seja justamente por isso que a Abby tenha ficado doida. Num dos cômodos desse labirinto insano, a Helena percebeu uma brecha na janela pela qual avistou dois mendigos na rua, o que a fez, claro, gritar por socorro. Concomitantemente, no lobby do hotel, a gangue reencontrou Arkin e juntos foram surpreendidos pelo serial killer que estrategicamente armou para dilacerar o Ollie e capturar a Paz. A Paz personagem, tá? Não a Paz como sensação. O nome dessa moça aí é Paz. A Paz personagem, àquela altura, já estava toda fodida, envolta a lâminas cortantes, num lugar onde Helena pôde encontrá-la e salvá-la sem maiores danos. Os gritos da mercenária, porém, eram transferidos via microfone a outro saguão por onde Lucello, Arkin e agora Abby pensaram ter encontrado, o que se tratava de mais uma arapuca mortal pela qual todos os cinco conseguiram escapar. Então, juntos agora, todos voltam para o cômodo onde Helena encontrou a janela e viu aqueles dois mendigos se aquecendo num latão de lixo em chamas. E nesse mesmo lugar, o Arkin teve um plano. Com a arma de Lucello, ele atirou em um dos rapazes na rua, o que faria o outro correr para chamar pelo socorro. E quando o socorro chegasse, com a última bala do revólver, ele acertaria na polícia. Só que quando isso foi feito, senhoras e senhores, a tocha da Abby surtou de novo, revelando-se como sendo ela própria mais uma das armadilhas do serial killer a iludir os que ali estavam presos sobre a chance de sair. E, gente, isso é sério, ó. Segundo ela, não tinha chance de sair dali e todos morreriam ali dentro. E nesse instante, pessoas, rigorosamente nesse instante, o colecionador assistia pelas câmeras do hotel e já corria até esse cômodo para enfrentá-los pela última vez. Tensão, pessoas, tensão, porque a energia do ambiente foi cortada, e o assassino agora, junto a um fuzil e dois ferozes cães, planejava acabar com a raça daqueles que se opusessem aos seus planos. Mas como lhe é de característica própria, deixou Paz, Lucello e Arkin na sala e levou Helena consigo, já que graças a Deus a Abby foi pega numa armadilha, e ficou a cargo de apenas Arkin e Paz recuperar Helena das mãos do psicopata, já que Lucello também ficou preso em armadilha. Porém, senhoras e senhores, o plano de Arkin funcionou, e a polícia chamou a cavalaria da SWAT para intervir nesse atentado advindo do hotel, e o princípio de incêndio causado pelo serial killer como plano de contingência, caso seu esconderijo estivesse comprometido sob ameaça, ocasionou no chamado Corpo de Bombeiros. Juntos, SWAT e Corpo de Bombeiros designavam estratégias para entrar, enquanto Arkin, Paz e Helena estavam presos numa gaiola sem a menor chance de sair. Bom, isso até o ex-detento aventar como única possibilidade de fuga, quebrar novamente seu próprio braço para passar por entre a grade e destrancar o negócio, o que foi feito.
No entanto, o caminho até a porta os levou até o saguão experimental, onde os corpos mutilados eram expostos em câmaras de embalsamento, onde o assassino, guiado pela vigilância de seu próprio lugar, em questão de minutos chegou para intervir. Senhoras e senhores, pasmem! A intervenção do psicopata ocasionou uma disputa tão física que culminou na morte de Paz e quase um desmaio de Arkin e Helena, sem forças restantes para levantar e resistir. A um maldito segundo de levar Arkin para a vala, Lucello surpreendeu o colecionador. O Lucello conseguiu escapar da armadilha que fora preso anteriormente e, pelo amor de Deus, representava agora a nossa única chance de combater esse maníaco atroz. O problema é que Lucello estava bastante ferido e sua resistência não foi tamanha para matar o assassino, mas o desgastou o suficiente para que Arkin acordasse e disputasse em superioridade contra o psicopata. O prédio em chamas parecia determinar o começo do fim do pesadelo, quando as chances de saírem de lá pareciam cada vez mais improváveis, apesar dos bombeiros. E o serial killer, por sua vez, conheceria o fim da linha através do fogo que ele próprio usou em seu plano de contingência. Só que... Era tanto fogo, gente, naquele prédio, que o Arkin desanimou pela chance de não conseguir sair. Mas Helena brilhantemente quebrou cada um dos vidros das câmaras de embalsamento, que eram cheias de substâncias líquidas não inflamáveis e que certamente ajudariam a dispersar o fogaréu que o separava da porta. As autoridades conseguiram entrar e salvar Arkin e Helena desse pesadelo infernal pelo qual ele passava pela segunda vez. Helena reencontrou seu pai, mas o ex-detento não curtiu nada ter visto a máscara do serial killer avulsa por entre os pertences do mesmo, os objetos recuperados do hotel pelos bombeiros e pela polícia. E exatamente por isso, sabendo das motivações entomológicas do assassino presumivelmente ainda vivo, o Arkin, ele foi buscar. Gente, isso é sério, ó. O Arkin, ele buscou num raio de 320 km do hotel onde o psicopata abrigava suas experiências, todos os 14 entomologistas dessa região. Só que os 11 primeiros que ele visitou não deram indícios de serem um assassino. O 12º, porém, se notabilizou na sua busca porque o pai desse meliante era curador de um museu local, o que justificaria o modo como o colecionador operava, tendo assim aprendido metodologias de experimentação e exposição, tal como, talvez, essas habilidades de engenharia em que ele usava nas armadilhas. O colecionador, no fim das contas, foi identificado pelo Arkin e capturado à sua própria maneira, preso na caixa. O que o ex-detento faria com ele a partir de então tornava-se um tabu. E seu rosto sem máscara em momento algum nos é mostrado, mas... Essa sinergia de Arkin caçar o assassino e capturá-lo, Deus que me livre de dizer isso, mas se não tomada com cuidado, poderia fazê-lo mais um colecionador de corpos. O Colecionador de Corpos 2, ou originalmente The Collection, é o segundo filme da por enquanto duologia de terror slasher O Colecionador de Corpos, ou The Collect, tendo essa segunda parte sido lançada em 2012, produzida pela Fortress Entertainment junto com a LD, que também distribui o filme em parceria com a Cinema Management Group e California Home Video, e claro, com selo R de classificação indicativa. Aos bolsos da bilheteria, o longa conseguiu arrecadar pouco menos de 10 milhões de dólares ao redor do mundo, o que culminou numa média de 6.1 no IMDb, ou seja, nota azul, e uma aprovação de 38% no Rotten, que vocês sabem são parâmetros populares de avaliação. A crítica especializada, por sua vez, fica em cima do muro em relação à produção, delegando ao longa uma boa capacidade técnica de edição, mas inevitavelmente atribuindo à sequência uma tentativa fracassada de superar o irmão antecessor numa visível intenção de segmentar o slasher através do gore, algo que já tinha sido visto em filmes como a franquia Jogos Mortais. No começo da ficha, eu mencionei que a franquia, por enquanto ainda, se divide em duas, porque há indícios fortes de que a parte 3 de Colecionador de Corpos já estaria em produção, segundo fontes que reportaram a notícia ainda em maio de 2019, como um tweet do próprio Josh Stewart, o Arkin, anexando o provável pôster da sequência, mas que até agora não foi materializada. Seria de fato interessante que a terceira e provavelmente última parte da franquia se fizesse real para que pudéssemos saber o que o ex-detento teria feito ao Colecionador de Corpos, uma vez que tanto ele, o Josh Stewart, como Emma Fitzpatrick, a Helena, já teriam seus nomes confirmados na produção, onde paira a especulação da contratação de Tom Atkins como protagonista, ele que fez a famosíssima antologia Creepshow, e a avulsa parte 3 da franquia Halloween. A nós, cabe apenas esperar. Na minha humilde opinião, o filme é bom. Na análise da primeira parte, eu alertei para a inexistência de especulações sobre a motivação do assassino, o que essa segunda parte finalmente explica. E por isso, o Colecionador de Corpos 2 comigo tem nota 9. Se vocês gostaram do vídeo, por favor, cliquem em gostei e se inscrevam mesmo, tá, pessoas? No canal para levá-lo adiante. Repassem aos seus amigos, principalmente àqueles que curtem filmes de terror. E fiquem na paz.